único motivo pelo qual que você está aqui nesse planeta, escola, é para relembrarmos o que há dentro dos nossos corações, das nossas almas, começando pela bondade, pela capacidade de nos amar e amar o outro. Hoje, nós temos um amor muito grande pela nossa família, né? É do meu sangue. Vai chegar um momento que nós vamos externar isso para todas as pessoas. Olha só, não existe o lado negativo, né? Existe a luz e o oposto dela, que é a noite. A noite é ruim? Não. O dia é ruim? Não. Nada é ruim. É só o oposto. E nós estamos aqui, olha só, para integrar as polaridades. As polaridades, entre aspas, positivas, entre aspas, negativas. Polaridades. Não é uma coisa positiva e negativa, é polaridade. Para a gente integrar. Nós somos unicidade. Não somos dualidade. Unicidade. Nós somos o complemento de várias coisas. Né? Eu me complemento com várias coisas e você me complementa com várias coisas. O micro está no macro e o macro está no micro. Nós somos criados não só para esse planeta, e sim para o cosmo, o universo. Né? Embora existam ainda irmãos que continuam equivocados, esquecendo da sua própria divindade, brevemente estarão mudando seus conceitos, pensamentos e atitudes. Sabe por quê? Porque neste orbe escola, somente a solidariedade, a bondade e o amor prevalecerão. Você acredita nisso? Hoje você olha, você fala, não é possível. Não é assim? Você fala, não é possível. Existem alguns seres que não querem que a gente fique no bem. Porque nós só temos duas fitas do DNA. Duas fitas. De 12, nós só temos duas fitas que a gente lida. Nós temos que desenvolver 10 fitas do DNA. Nós somos uma mistura de 24 raças. É mole, não? Sabe o que isso significa? Significa que para outros seres, quando a gente se desenvolver, eles vão ficar com medo da gente. Mas não precisa, porque nós vamos nos desenvolver pelo amor. Né? Mas para vocês verem como nós somos divino. Né? E tudo isso nós vamos conseguir. Sempre amparados, é claro, pelo amor, pela bondade.